just because we get around. Talking about my generation. Things ain't too look awful. Talking about my generation. Oh, back die before I get old. I dig what we all say. I'm not trying to cause a big sense. E essa é a estreia do Metamorfose. O programa vai discutir sobre as gerações que vivem juntas. Hoje partimos de como elas foram determinadas e quais são as diferenças, já que atualmente elas não estão muito visíveis. Também vamos conversar sobre como as pessoas lidam com seus empregos neste contexto de mudança. E trazendo esse tema para o centro da nossa conversa, temos Eduardo Roberto, que é o editor da Noise, o canal de música da Vice, a Monique Leme, que é psicóloga e sócio-fundadora da empresa de consultoria Codex RH, e está também presente a pedagoga atuante do método Waldorf, aqui se fermos. Muitíssimo obrigada pela presença de vocês. Não perca nossos quadros no trampo, mostrando como se dá o ambiente de trabalho de diversas profissões. A dona da rua, que é nossa repórter, dona Marlene, que tem 77 anos, e vai conversar com o pessoal nas ruas. Temos ainda uma esquetilária, livro de receitas, um quadro para se deliciar com pratos e histórias emocionantes e engraçadas. E para finalizar, a parte mais reflexiva e poética do programa, prosa. E o som que abriu Metamorfose foi da banda The Spaceballs, com a Lê Marinho na guitarra e vocais, o Marcelo Zarra também no baixo e vocais, e o Jeff Billy na bateria. Ale, qual que é a idade de vocês e quanto tempo tem a banda? Bom, a banda tem 2 anos, eu tenho 55, Marcelo tem 37 e o Jeff tem 36. E o tema de hoje nós vamos falar sobre gerações, né? O que, que você entende, o que, que você quer falar sobre isso, gerações? Eu acho que, como você falou, né? Eu acho que a gente está vivendo uma era em que as gerações estão meio que convivendo juntas, né? O tipo de som que a gente faz, por exemplo, o pessoal gosta muito de dançar, né? Respira muito essa cultura 50s, né? Do jeito que se dançava nos anos 50. E nos nossos shows tem gente de 16 a 60 e convivendo numa boa. Quer dizer, a gente tem um monte de seguidor da banda, assim, muito mais jovem que a gente e tal. E acho que a juventude, ela tá mais na cabeça do que no corpo, né? E tem muito a ver com a atitude, né? Então, isso é verdade. É mais ou menos assim, isso é como a gente vê. Sabe? E você, sabe como as gerações são definidas? Quais existem? O que distancia uma da outra? Para ajudar, assista a explicação da professora de comunicação da FAAP, Gabriela Tessitori. Basicamente, 4 gerações, né? Salvo os muito mais velhos ou os muito novos recém-nascidos. Essas gerações são a Baby Boomer, geração X, geração Y, geração Z. A Baby Boomer, que veio do boom, do crescimento demográfico da Segunda Guerra Mundial, tem como característica esse espírito de sacrifício, a poupança, a crença no trabalho e de que a vida a ser vivida viria depois da aposentadoria.
A geração X já foi a que passou pela Revolução Cultural, década de 60 e 70, e começa a se descolar do comportamento da geração dos baby boomers. Foi apelidada de um jeito sarcástico de mid generation, porque estava preocupada com seus prazeres num mundo que crescia as ofertas de prazer, mas estava também engajada politicamente nas questões do feminismo, nas questões do homossexualismo, nas questões dos negros, das minorias étnicas, do processo de descolonização, da guerra do Vietnã. A geração Y pegou a transição do mundo analógico para o digital e tem como característica uma intensificação desse autocentramento que é característico já da X, mas ela leva a novos patamares essa questão da preocupação individual, do descolamento de questões macro, de se sentir como parte de um processo histórico maior. E a geração Z são as gerações que já são nativos digitais, que não pegaram esse mundo. Então, o mundo digital é quase como se fosse um quanon. É a característica de uma geração hiperconectada. E essa foi a explicação da professora de comunicação social, Gabriela Tessitori. E continuando o nosso papo, vocês perceberam a diferença das gerações? Pode falar no microfone, gente. Estamos ao vivo aqui. Pode falar. Quem quiser falar, estamos... Eu acho interessante definir as gerações desse jeito. Eu diria que tem tantas gerações misturadas, só quatro me parecem muito poucas as definições, né? Assim, isso são classificações bem claras, mas eu diria que tem tantos meandros, tantas nuances, que são quase outras gerações ainda, outras classificações, né? Então, eu fiquei pensando em qual delas eu tenho que me situar. Pela idade, eu sei, mas então, eu não me... Então, você nasceu quando? Eu nasci em 61. Então, 61, você é da geração Baby Boomer, né? Eu não me coloco na Baby Boomer, mas se é isso que ela diz... Então, mas fala um pouquinho disso. Você acha que você se enquadra na sua geração? Como que você vê isso? Daquela geração, você realmente gosta da coisa daquela época? Como que você se enquadra? Eu me enquadro em todas as gerações. E eu não me enquadro em nenhuma delas, né? Eu tenho sempre a sensação de que eu não sou dessa época, como eu também não me sentia da época quando eu comecei a ter noção do que era uma geração, né? Assim, então, acho difícil a gente se classificar nessas coisas, né? Eu não me classifico de jeito nenhum na definição que ela dá de baby boomer, não. E você, o que você acha? Você também se classifica na sua geração? Então, eu costumo dizer que talvez eu tenha nascido na geração errada. Eu também falo isso. Muito, muito na linha do que ela comentou. Porque se for olhar pela classificação da forma que foi colocada, que é o que realmente a gente vê tanto no mercado de trabalho e mesmo dentro da sociedade como um todo, eu seria a geração X. Mas, às vezes, eu me sinto muito mais uma Y, às vezes Z, enfim. Então, acho que vai muito mais do espírito que foi o que foi comentado logo no início, né? Obviamente, as coisas elas evoluem. E não dá para a gente falar que a mesma pessoa que tinha 15 anos há uma geração atrás, uma que tem 15 hoje, eu tenho uma filha de 13 e eu, às vezes, olho e falo, nossa... Quando eu tinha 13, nunca que eu faria ou pensava dessa forma, né? Então, mesmo as respostas que ela dá. Então, acho que é pelo fato de estar muito conectado, né? Então, tem algumas questões que vão realmente mudando, mas acho que muito mais está dentro da gente do que efetivamente dentro de um estereótipo de classificar as pessoas e colocar uma letra nela como se ela pertencesse só àquela realidade, né? Mas é exatamente isso que a gente vai discutir no programa hoje, né? Desconstruir esse lance de gerações. E você, Eduardo, o que você acha? Eu vou ser bem honesto e tal. Eu acho que eu me encaixo pra caramba no geração X. Eu acho que eu sou filho do meu tempo total. E sempre que eu ouço esse tipo de categorização, né, de personalidade e tal, eu fico com um pé atrás, mas todo mundo sente a vontade de negar isso, eu acho, né? Não, eu não pertenço a essa superestrutura que estão me impondo. Não é do meu tempo, né? Falou assim. Eu não pertenço ao meu tempo e tal, mas eu acho isso uma característica da nossa geração também, de estar sempre buscando
ter uma particularidade única. Eu sou alguém no mundo, eu sou eu não me encaixo em nenhum parâmetro e tal. E eu acho isso a coisa que te coloca no parâmetro. Eu não manjo nada da coisa. O que eu entendo é do ponto de vista do meu trabalho, né? Lá no, a gente, lá na... Eu trabalho na Vice Brasil, né? Que é um site gringo de notícias e tal. E a gente tem essa pecha de falar de cultura jovem e tal. Que parte um pouco da gente, mas também é super imposto. E a gente meio que trata todo mundo como jovem. A gente vê o mundo como uma coisa jovem e tal. E realmente independe de idade, independe da condição social, de onde o cara tá, da posição geográfica e tal, tem um espírito entre todas as pessoas de rebeldia, de se sentir único, de buscar identidade, de buscar o eu na outra pessoa sempre e tal. E é isso e que eu a acho gente que, vai ver. Que a gente, eu vejo no geral como a geração Y ou Z e tal tem esse comportamento muito único, parecido. Exatamente. Então essa divisão de gerações tenta explicar o comportamento escolhendo a vida das diferentes faixas etárias. Em relação ao trabalho, você acha que ainda influencia na decisão profissional e produção por parte das pessoas? Será que algumas profissões estão desaparecendo? Vamos descobrir no nosso quadro No Trampo. Hoje vamos visitar a Doc Barbearia, que é também um estúdio de tatuagem. Como será que é a dinâmica entre estes dois serviços? Confere aí. Isso tem muito a ver com essa necessidade que o homem tinha de se preocupar consigo mesmo, assim. Então, às vezes, o cara vem aqui, ele quer fazer uma barba, ele sabe que é um momento que ele vai ficar lá meia hora, que ele vai ter um momento para ele. Então, ele vai relaxar, a gente vai colocar a toalha quente no rosto, tem a massagem. Esses momentos hoje estão sendo valorizados, não estão sendo vistos mais com um certo preconceito que antes a gente tinha e rolava muito. E junto com isso veio a minha paixão também com a bicicleta, e eu tinha uma coleção e aproveitei e tipo, fiz um tema da barbearia voltado para o ciclismo. A profissão de barbeiro ela é realmente muito antiga, mas alguns materiais continuam os mesmos. O que mudou foi a navalha, que não se usa mais, a gente usa o navalhete. Porque a navalha é inteirinha, você não tem como fazer a higienização, tudo não é seguro. Então a gente prefere usar, a gente tem que usar o navalhete porque a gente troca a lâmina, né? A tesoura também, que é o clássico. E máquina nos últimos 100 anos já era usado, mas está evoluindo bastante. Antigamente era bem precário. Você mesmo fazia a sua máquina, você soldava as agulhas e ia fazendo. E a esterilização também era bem diferente, porque era bico de aço. Hoje em dia a gente já tem bico descartável, a agulha já vem pronta. Já ficou na moda de cabelo grande e barba, tipo tatuagem, o fine line, que é a linha fina, o pontilismo, preto e cinza também tá bem forte, o sketch, que é uma tatuagem mais esboçada do que realmente a arte final feita. Esses três pontos estão muito fortes hoje em dia. Mas o tradicional sempre vai ser o tradicional. Os clientes que a gente tem, eles preferem algo bem clássico mesmo, um atendimento rápido. Cortar o cabelo, fazer a barba e ir embora. A barba é um negócio hoje em dia novo, né? Porque nos últimos 30 anos o público começou a trabalhar em ramo corporativo e não podia usar barba. Então, nos últimos anos, isso tem acabado. O pessoal que trabalha no escritório está começando a usar barba. Então, eles têm que ir à barbearia para cuidar da barba, porque não é fácil, né? Cuidar sozinho. Então, assim, eu estava sempre procurando pessoas mais descoladas, pessoas que com tatu e que também poderiam proporcionar aos nossos clientes um bom trabalho e apresentar um bom serviço. O
Então, Monique, me fala uma coisa. A gente vem desse quadro do DOC. Você ficou surpresa com alguma coisa que você vê ali? A identidade de gênero, a idade das pessoas? Eu acho que, assim, acaba sendo uma surpresa porque é uma mistura, né? De uma barbearia, que é algo que se tem como um paradigma de que é algo do passado, que está voltando com tudo, né? Jovens frequentando, com bicicleta junto, enfim, eu acho que o mundo ele está, por isso que eu acabo falando que não tem muito essa questão de você deixar muito quadradinho cada uma das gerações, elas acabam aprendendo a conviver de uma maneira aonde elas aprendem entre elas. Eu acho que isso é o legal, é o saudável, assim, você traz coisas que talvez era de uma época mais passada, para o presente, misturado com tatuagem. É algo bem, bem dinâmico e acaba sendo divertido, né? Porque... O rockabilly também. É, muito bom. Porque você me fala uma coisa, você como educadora, você acaba encontrando na sua profissão diferentes gerações. Então, tem confusão nisso? Como que é? Fala um pouco para a gente. Não, a gente está constantemente com uma nova geração. Os primeiros alunos a quem eu dei aula, estão com 35 anos agora. E eu já estou na minha terceira classe com crianças pequenininhas. Mudaram muito, as crianças mudaram muito. Os pais têm a idade dos meus primeiros alunos, muitas vezes. E essa mistura de gerações é interessante ver que não tem definições, não é tão classificado, justamente. E tem muita... Eu diria que as pessoas estão um pouco... buscando definições, elas querem achar definições, mas não é tão fácil assim, e quando a gente acha, a gente faz questão de derrubá-las também, né? Então é uma, eu não vejo assim, eu vejo muita mistura de gerações. Eu estava pensando se geração tem a ver com idade ou se tem a ver com estado de alma, né? Assim, eu não me sinto velha, eu não me sinto, também não me sinto jovem, eu não sou... Eu não tenho 15 anos, eu não tenho essa... Também me sinto assim. Mas eu sei que eu tenho um tempo já. Eu já caminhei um tempinho, tem umas coisas que eu estranho, mas tem coisas que eu ainda tenho o mesmo entusiasmo da juventude, a mesma alegria e a vontade de descobrir que um jovem tem, ou que até uma criança tem. Isso é o tema do nosso programa, né? Desconstruir isso, né? Porque às vezes você tem uma certa idade, só que eu também me sinto super jovem, assim. Às vezes eu falo, nossa, eu não tenho mais aquela idade, né? E não pode ser assim, né? E vocês, me fala uma coisa, aconteceu, vocês têm idades diferentes, né? Não tão muito distantes, mas aconteceu muito no começo, ou se aconteceu, de na hora de fazer o repertório do show, ah, eu quero um, eu quero outro, eu quero tal música, como que foi isso pra vocês? Bom, a gente, na verdade, o nosso repertório, o setlist dos shows, ele é muito pautado na resposta do público, né? O público do rockabilly gosta muito de dançar, né? Então, quando a gente toca uma música, a gente percebe a reação, esse pessoal está dançando muito, esse tipo de coisa, e aí a gente incorpora aquela música, esse pessoal não dança muito, a gente acaba tirando do set. Então, essa questão do repertório não tem muita discussão, porque ele é baseado exatamente na resposta do público, né? Então, que... Também é o gosto comum de todos, né? A gente gosta de rock and roll sempre, né? Então, não tem muita discussão entre nós, né? Ainda bem que não tem conflito, né? Se todo mundo fosse assim, né? Que coisa boa. Eduardo, e lá, e a arquitetura? Você acha que no seu local de trabalho foi pensado, assim, pelo ambiente das pessoas que trabalham lá? Como que foi feito isso? Também teve influência? Do lugar? Isso, do lugar. No nosso escritório não teve influência alguma, porque a gente herdou um prédio e se instalou lá, porque foi o que deu. Então, as condições financeiras determinaram a nossa divisão lá. Não foi algo pensado e tal. Muito legal mesmo, né? Então tá certo. Então vamos fazer o seguinte, nós vamos escutar mais uma da banda The Space Dolls. Então é num breve intervalo que já estamos de volta com o quadro A Dona da Rua. 2 minutinhos. Back in
drive by with my tail in the air. Say cats, but I'm the lady's cat. I'm a pretty cousin of a old badass bat. Got a shoe on the attic for the mean old man. I get my dinner on a garbage can. Yeah, don't cross my path. Preciso muito preparo para não ficar para trás. O que determina o sucesso é a escolha do caminho certo. Dê um upgrade na sua vida. Faça FAAP pós-graduação. Gestão de carreiras. Tudo o que você precisa para fazer a diferença no mercado de trabalho. Orientação profissional. Vagas de estágio, trainee e efetivo. Coaching, mentoring, atualidades de mercado. Maximize seu potencial com foco no sucesso. Gestão de carreiras. Acesse faap.br/carreiras ou ligue 3662-7138. Avenida Paulista, onde nós vamos fazer algumas entrevistas com as pessoas que estão passeando aqui sobre encontro de gerações. Vamos lá? O que é que o senhor acha de envelhecer com essa turma? Bem, eu mesmo estou envelhecendo, estou com barba branca, mas o meu visual aqui é um visual de adolescente, todo colorido. Certo? E é o seguinte, ó, eu acho que eu tô no meu apogeu da minha atividade mental e física. E o jovem é uma coisa espiritual, é a mente da gente, entendeu? Eu me sinto jovem ainda. Então eu tô com 50 anos, 50 anos é considerado meia idade, né? Mas eu me sinto um jovem. Porque, então a gente pode ter um espírito jovem com 70 anos de idade e pode ter um espírito velho com 20 anos de idade. É muito relativo. Vocês têm medo de crescer, de ficar mais adulta ou preferem sempre ficar nessa idade? Eu tenho medo das responsabilidades que a gente vai ter, mas eu tenho um pouco de medo. Passeando aqui no parque, né, nós encontramos aqui o senhor... José Jesus Dias. O senhor gosta de vir aqui ao parque sempre ou... Sempre que eu posso vir, eu venho. E a alimentação aqui no parque? O senhor se alimenta aqui no parque com esses... Esses petiscos que tem aí? Não. Não, porque eu sou um cara muito controlado. Não gosto de gastar dinheiro à toa, não. A minha filha deixou... eu não gosto de almoçar com ela, porque elas comem luxo. E eu não gosto de luxo, eu gosto de comida gostosa. Passeando aqui pela Paulista, nós encontramos essa figura aqui. Como é o seu nome? Gerson Gabriel. Gerson, o que é que você acha da juventude de hoje? Que é uma geração cheia de pensamentos novos. E eu acho que é assim, cada hora a gente consegue nossa liberdade. Muito mais liberdade do que antes. Por exemplo, eu sou estudante de moda.
E sim, eu uso saia, e sim, eu pinto a unha, e sim, eu faço maquiagem, e sim, eu tenho uma namorada de 59 anos. Terminando as nossas entrevistas aqui na Avenida Paulista, vamos mostrar agora, nos despedindo, uma dança das Encontros de Gerações. To have got go, to have got go, and love my life more. To have got go, to have got go, when the staff put out the store, and I won't anybody to pack it. I'm gonna leave you, sugar, and never come back. Baby, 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 I'll see someday. But you have got go, you have got go, and love my life no more. You have got go, you have got go, when I stop put out the store, and I won't eat your body to pack it. I'm gonna leave you, sugar, and never come back. Baby, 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 I'll see someday. Yeah. Baby, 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 I'll see someday. Baby, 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 I'll see someday. Pra mim, vocês assim, tocam o estilo de rockabilly, né, que é um estilo de música antiga, que eu particularmente gosto muito, mas vocês encontram desafios em relação a isso? Na verdade aqui todo mundo veio do rock clássico, né, na verdade eu fui punk, depois fui pro rock clássico, Marcelo, Jeff também, e o rockabilly, ele, na verdade, ele é a fusão do rock and roll com o hillbilly, né, que na verdade é o country americano. Ele surgiu no final da década de 40, início dos anos 50. E eu acho que a gente curte muito porque é um mundo rockabilly. Assim, quando você começa a pesquisar o que se fazia naquela época, um monte de artistas assim, que hoje em dia não são conhecidos e que... porque todo mundo pensa em Elvis e Bill Haley quando fala de rockabilly, mas tem muita coisa. Então, assim, eu acho que o rockabilly pra gente representa uma descoberta, né, constante, à medida que a gente vai pesquisando e vai entendendo um pouco do que se fazia naquela época. Fala um pouco, Marcelo, e vocês têm outras profissões, além de músicos, né? Porque viver da música é um pouco complicado, né? Assim como viver de teatro, né? De cinema. Bom, perguntar isso justo para mim, assim, eu sou formado em música, assim, trabalho no Sesc já faz muitos anos, trabalho com produção audiovisual também. Então, o meu caso é um pouco diferente, mas o Alê trabalha com TI, né? O Jeff é engenheiro. Na verdade, eu sou engenheiro eletrônico, o Jeff é engenheiro civil, eu tenho uma empresa de TI, eletricista. Errei. Então, quer dizer, e a gente encontra espaço para conviver, né? Quer dizer, as duas coisas, eu tenho o meu trabalho no dia a dia, não dá para viver de música. Dá, mas é bem difícil viver de música no Brasil, então... eu tenho as outras atividades lá e, quer dizer, mas sempre encontro espaço para a banda e, graças a Deus, está indo super bem, a gente está lançando o nosso primeiro disco agora. E é isso, vamos fazendo tudo em paralelo e fazendo o barco andar. E, principalmente, trabalhar com o que gosta, né? Para trabalhar mais feliz, né? E aqui, alguém é workaholic? Não. Não, não é? Mas assim, vocês sempre trabalharam na profissão que vocês têm, né? Ele falou que ele acabou de explicar agora, e vocês sempre trabalharam na profissão que vocês têm, ou foi um desafio, né, depois de um certo tempo, de escolher o que vocês fazem hoje? Eu sempre fui pedagoga, sempre quis ser pedagoga, quis ser educadora desde pequenininha, já brincava de ser professora, acho que veio no sangue, e sempre foi, estudei para isso, fiz minha formação para isso. Teve uma época que eu parei de dar aula e me meti, abri uma loja de brinquedos, mas a loja faliu, aí eu achei melhor voltar a dar aula. E que, aproveitando esse gancho que você falou, você acredita que hoje as pessoas, ela não escolhem determinadas profissões por preconceito, por achar que são incapazes? Fala um pouco pra gente disso. Eu acho que a sociedade pesa muito na escolha das profissões. A gente não deixa as pessoas escolherem as profissões e a gente hierarquizou as profissões. É bom ser médico, é bom ser
advogado, arquiteto, e imagina fazer alguma coisa com as mãos. Ser marceneiro é uma coisa pequena, ser padeiro não é um grande... Essas coisas foram hierarquizadas e isso eu acho uma pena, porque toda profissão é digna e a gente pode gostar de fazer uma coisa. Eu posso de gostar de mexer com as mãos, eu posso de gostar de trabalhar com a minha cabeça, de só pensar, eu posso de gostar de trabalhar com pessoas, eu posso gostar de computador, mas na hora que a gente determina que o meu filho tem que, aí a gente fecha as portas. Exatamente isso. Você acha que é influência da família, do meio que você vive, dos amigos? Eu percebo que, por mais de eu entender, né, a questão, eu não gosto da questão de você colocar as gerações dentro de caixinhas e limitar, mas que existem diferenças nas escolhas e mesmo em relação à profissão ao passar do tempo, para mim isso é certeza que existe. Eu trabalho com orientação de carreira, eu comecei, na realidade eu sempre trabalhei em recursos humanos, fazendo gestão de RH, e por perceber que os jovens estavam vindo no mercado de trabalho bastante despreparados, e para mim o problema era o ensino médio, onde eles não sabiam fazer a questão de escolher o que, que eu vou ser e se eu escolho aquilo que eu quero ou se eu escolho aquilo que a minha família acha que eu quero. Então, eu comecei, eu não tenho tanta, não tenho experiência dentro da área de educação, tenho tentado aprender bastante, né, com os educadores, mas o que eu tenho percebido quando vem os jovens de 16, 15 anos conversar com a gente para fazer a escolha, eles têm dentro deles o propósito. Que eu acho que essa moçada que está chegando agora no mercado de trabalho, eles têm isso muito forte. Qual é o meu propósito? Não tem a ver com religião, nada, mas qual é o meu legado? Para que eu estou aqui? Né? E essa questão do dinheiro pelo dinheiro, a qualquer custo, isso já não tem mais. Assim, eles olham assim, o que eu vou deixar de legal para a sociedade? O que vai me dar prazer? O que eu vou fazer e vou me sentir feliz? E o dinheiro, ele vem e vem como consequência, né? Então, eu ouvi já pais dizendo, poxa, minha filha quer fazer teatro, mas, poxa, teatro no Brasil, ela é tão inteligente, ela só tira 10 na escola, é melhor ela fazer medicina, que ela passa logo de cara numa faculdade federal, estadual. E o jovem fica em crise, óbvio. Exatamente. Mas ele tem que seguir o coração dele. Isso, né? Do que o pai está impondo. Mas eles estão, né, seguindo, viu? Aquilo que eles querem, o coração deles. Mas está mudando, né? Então, porque antes de continuar esse assunto, dá só uma olhada em Nossa Idade, que é a esquete do programa de hoje. Bom dia. Quanto tempo faz que ela tem madrugado? Já faz 2 meses que ela pratica yoga antes de ir para aula. Agora que você percebeu. Yoga? Que menina mais esquisita. Imagina, nessa idade, eu só pensava em dormir. Ai, ai. Bom dia. Bom dia. Bom dia, querida. Mãe, larga esse suco e esse adoçante agora. Por quê? Você não tava querendo emagrecer? Mas eu tô emagrecendo, você não percebeu? Mãe, diz que causa câncer. Cada besteira, imagina. Esse suco de laranja é bom pra mim, meu tipo de sangue, A positivo. Eu tava lendo isso no jornal outro dia. Já desmentiram isso faz muito tempo. Sabe de uma coisa? Será que não tava na hora do seu irmãozinho acordar? Sei lá. Cada dia uma caixinha de surpresa que ele quer fazer. Sabe o que eu quero que você faça? Que você vá lá no quarto do seu irmão agora e traga ele aqui. Namastê! Ai, que merda! Pisei numa pizza! Vocês viram que eu sofro? Hoje eu tô só uma adulta por aqui! Que bom. Tá acordado também? Meu, o que você tá fazendo? Como que eu tô fazendo? Eu quero saber como que tá a sua caça ao emprego. Ai, mãe. De novo essa conversa? Sim, de novo essa conversa. Falei que eu tô trabalhando no meu site. Não tá consistente ainda. Tá, e quando é que ele vai ficar consistente? Logo.
logo. Bom, então enquanto ele não fica pronto, você vai acordar bem cedo e fazer uma boa yoga com a sua irmã. O quê? É o quê? É o que eu falei. Mãe, por favor, é meu momento de paz. Momento de paz é você ajudar o seu irmão. Mãe, por favor. Ó. Eu não falo se você não fala. Feito. Joga a luz quando sair. Nossa, bem bacana. Edu, me fala uma coisa, assim, você sempre quis ser jornalista? Ou foi essa posição que a gente viu no sketch agora? Não, você vai ter que fazer não, isso. Não, em casa era totalmente diferente, tinha nada a ver com isso aí, não. Eu tive sorte, porque eu percebi cedo, até acho que cedo demais, que eu queria ser jornalista e tal, meio ali pela oitava série. E eu insisti na ideia e eventualmente eu consegui. Então, tipo, foi tudo meio acontecendo de forma natural e tal. Eu não precisei, a verdade é que eu não precisei me esforçar muito, só passar na faculdade e ir tocando ela. Eu não precisei dar um puta trampo, não. E aí eu entrei no mercado de trabalho também. Hoje em dia, eu acho que a meritocracia, né? O quanto você se esforça para conseguir as coisas e as coisas que você consegue é um direto resultado do seu esforço e tal. Ela é um sonho total, não tem... Não, é total irreal, é surreal, na real. E depende muito de quem você... Já era assim antes, mas hoje em dia, especialmente, depende do que você conhece, com quem você anda, o que você consome, que filme você vê, que música você ouve, em que bar você vai e tal. E você vai se relacionando, né? As coisas vão rolando mais organicamente. Por isso é muito mais difícil e por isso... É muito mais difícil para a maioria, mas para algumas pessoas é mais fácil. Tal. Quem tem privilégio vai manter os privilégios e vai fazer muito bom usufruto dos privilégios em extremo e tal. Vocês estavam falando de trabalho e tal, eu tenho essa teoria na minha cabeça que é minha. Não tem respaldo nenhum da academia, nem de ninguém. Que o trabalho, ele morreu, né? Não existe mais trabalho. Ninguém quer trabalhar. Ninguém nunca quis trabalhar. Se sentir obrigado a trabalhar. Hoje eu acho que nem obrigação de trabalho tem mais. Dá pra você empurrar com a barriga durante muito tempo. Todo mundo quer ser empresário agora, né? Empreendedor. Todo mundo quer ter a própria coisa. E... Né, até o motorista de Uber, ele é o empresário dele mesmo e tal, ele não tem chefe, o chefe é o mercado e tal. E eu acredito que a geração do pessoal que está fazendo o programa e as futuras vão cada vez mais entrar nisso e tal. E vai ser esquisito o futuro. Pegando um gancho do que ele falou, né, você como pedagoga, você acredita que a tecnologia influencia muito? Por exemplo, hoje os jovens, a maioria quer ser youtubers, né? Querem bombar na internet, querem ficar famosos, ou até outras coisas. Você acredita que a tecnologia influencia nisso? Com certeza, né? A facilidade com que a gente tem computador, celular, com que a gente aparece numa tela, né? Seja lá ela do YouTube ou do celular, eu faço um selfie ou eu faço um filminho. Agora já dá para fazer filminho de si, né? Então, assim, isso com certeza influencia muito o jovem de hoje. Não tenho dúvida quanto a isso, né? E só pensando no que você falou, você tem razão. Todo mundo quer ser empreendedor, só que todo mundo esquece que todo empreendedor tem um chefe, né? Exatamente. Seja ele o mercado, seja o dia a dia. Então, assim, na hora que a gente lembra disso, a gente percebe que o trabalho continua igual, né? Assim, para sobreviver, vai ter que se ajudar um ao outro. É melhor fazer o que eu gosto para a gente poder trocar o trabalho. Mas que a tecnologia tende a fazer as pessoas acharem que é mais fácil trabalhar hoje, tende. E isso complica um pouco para os jovens, eu acho. E aí, como antigamente se falava, a ficha cai, né? A ficha cai. Então, não podemos dizer que mais velhos sempre sabem o que é bom para a vida, ou que jovens entendem de tudo por conta da internet, né? O ideal é os dois trocarem conhecimento. Mas a falta de comunicação entre eles, por exemplo, entre os membros de uma família, imagina só o que uma avó pode acrescentar na vida de seus netos e vice-versa. O quadro Livro de Receitas de hoje vai mostrar exatamente isso. Que é uma senhora que vai ensinar sua neta a preparar um prato de família. Será que isso vai dar certo? Isso você só vai ver, descobrir depois do intervalo, mas antes a banda pode tocar mais um pouquinho? Opa! Um, dois, três, vai! We'll be right back.
quero convidar a todos vocês para nos visitar aqui no Colégio FAAP, para conhecer todos os nossos diferenciais de segurança, de estrutura física, de tecnologia e, sobretudo, do nosso projeto pedagógico, bastante diferenciado, inovador, conectado com o século XXI. Venha nos visitar, será um prazer recebê-los. Obrigado. Pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso quadro Livro de Receitas. E hoje a gente tem o prazer de receber duas integrantes da família Romano Rocha. Estou aqui com a Dona Glorinha, de 82 anos. Dona Glorinha, seja muito bem-vinda à nossa cozinha. Obrigada. Tudo certo? Tudo certo. E também com a neta dela, Camila, de 31 anos. Camila, bem-vinda. Tudo bem? Obrigada. Tudo certo. E a gente vai acompanhar hoje uma receita de família que a Dona Glorinha vai fazer pra gente. A receita que a senhora vai fazer pra gente hoje tá nesse livro também. Tá nesse livro aqui. Mas é uma receita secreta. É secreta. Porque a Camila vai ter que adivinhar os ingredientes que a gente vai utilizar na receita e o que vai sair desses ingredientes. Camila, você tá nervosa? Tá tranquila? Tô tranquila. Espero que seja algo fácil. Certo. Então, pra isso, a produção vai vendar você, Camila, e também trazer os ingredientes aqui pra gente. Tudo bem? Tudo bem. Muito bem, agora que a gente já está com os ingredientes na mesa, Dona Glorinha, assim, a senhora sinta-se à vontade para apresentá-los à Camila e ver se ela consegue acertá-los. Mas não pode revelar, a senhora pode dar dicas, mostrar no cheiro, no tato, mas não pode revelar, tá bom? Camila, vem para cá. Vem cá, Camila, vamos ver. Quer casar, tem que aprender. Cheira. Não sei se é manteiga ou margarina. Ovo. Que delícia, chocolate. Açúcar. Tem que ter cheiro de nada. Farinha. Acho que é fermento. Limão. Ah, acho que eu já sei o que é. Ela conseguiu acertar todos os ingredientes até agora, Dona Glorinha? Acertou tudo, tá bom. Já pode casar então, Dona Glorinha. O que é bom fazer depois disso tudo? Eu acho que é seu bolo mármore. É isso mesmo, meu bolo. Então você foi de cara. Agora a gente já pode tirar a venda então, porque, pô, já acertou mesmo. Não tem mais segredo nenhum. Agora vamos. E vem cá, a sua comida preferida que a sua avó faz, né, Camila? Acertou. Ela faz toda semana esse bolo. As criançadas lá brigam por causa desse bolo, pra você guardar. Os netos, os bisnetos. Ah, até a pequenininha que estava lá, agora fica bolo, bolo. E esse é o seu preferido também? É meu preferido. Ah, então tá tudo certo. Do Vitão. Olhou bem. Agora é o momento de botar a mão na massa. Dona Glorinha, a senhora vai ser a nossa palmirinha, mas a senhora não vai fazer nada. A senhora vai dar todas as... A senhora vai dar todas as dicas pra Camila fazer. Tá, tudo certo? Deixar. Agora a senhora assuma esse controle todo aqui. Tá, vó. Imagina desativar. E é, mas essas receitas a senhora vai fazendo, vai experimentando, vai... Vó! E aí vai escrevendo, vai tomando nota. A receita da Ana Maria eu não gosto muito, não. Ana Maria é ultrapassado, gente. As receitas dela eu não gosto muito. Posso mexer? Eu também não gosto daqueles pratinhos enfeitados. Eu faço comida, mas negócio de... Não é boniteza, é gosto, sabor, bonito, né? É negócio. Nossa, o PF não, bonito é só uma bosta, você passar fome. É. Com coca, a gente vai no restaurante caro, Dona Palminha. Vai. Dona Palminha, olha eu. Pega a colher. Você tá quase sendo um guia aqui. Oi, pessoal. Agora você vai fazer esse cabelo. Contar, mas, eu vou fazer o primeiro, depois você faz. Sei. Tô vendo. Não, vocês não têm noção como é que é esse negócio aqui. Tá certo o que ela tá fazendo aí, Dona Glorinha? Tá certo. É assim mesmo, tá no caminho da felicidade. Tá. Agora tá bom.
Pronto, agora põe o bolo no forno. Olha isso, dona Glorinha, que benção, né? 40 minutos, olha aí, o bolo. 40 minutos de forno. E olha isso aí, essa beira. Crescendo, dona Glorinha. Cresceu, tá bonito. Posso casar, pô? Pode casar. Alô, noivo da Camila, olha a sorte que você tá tendo. De ter a dona Glorinha na família, viu? Tá vendo? Dona Glorinha, olha só, tá bonito, tá com cheiro, tá com cheiro, tá bom, com todas as características de um bolo bom. O cheiro tá demais. Tá ótimo. Agora vem cá. Tá de parabéns, a Camila. Vamos pra Camila. Alô, produção, bate palma pra aparecer. Agora, dona, quase chamando a senhora de dona Palmirinha. Que Palmirinha? Dona Glorinha, agora vamos pra melhor parte, que é provar esse bolo. É isso mesmo. Certo? Mas não você, nem eu, nem a Camila, nem a senhora que vai provar. Quem vai provar? Vai ser seu Zé. Seu Zé, por gentileza, vem pra cá. Tudo bem com o senhor? Prazer muito tê-lo bem aqui no nosso livro de receitas, por gentileza. Vem pra cá, agora eu vou falar pro seu negócio. Seu Zé, 62 anos de casa, por gentileza. 62 anos de casa, 62 anos comendo esse bolo maravilhoso da dona Glorinha. Todo dia. E agora pela primeira vez eu vou comer da Camila. Agora da Camila. Vamos ver se tá pra... O senhor vai aprovar, vô. Fiz com muito amor. Aí tá vendo lá, ó? Tá bonito, tá macio. Olha a textura, olha que tá esse bolo. Deixa eu falar, hein, olha. É, agora o senhor vai dar ultimato. Não, é pro senhor, seu Zé. Pode ir. O senhor que tem que provar. Você tá com medo de comer meu bolo, vô? Não, mas o senhor que tem que comer é da Camila. Ah, e aí? E aí, vô? Muito bom. Aprendi? Uma delícia. Nossa, A gente fica por aqui. Muito obrigado por assistirem o nosso livro de receitas e continue com Metamorfose. Obrigado. Oh, rock, rock, rock to the propaganda, rock to the propaganda, rock to the propaganda, rock this town, rock me inside out. We're gonna rock this town, rock me inside out. We're gonna rock this town, rock me inside out. Pra mim, música e comida sempre combina, né? Monique, me fala uma coisa, você no começo falou que tem uma filha de 13 anos, vocês cozinham junto? Você ensina ela a cozinhar, ela já quer começar a mexer na cozinha, como que é a sua relação? Então, melhor eu falar a verdade, né, que depois ela vai ver. Eu não sei cozinhar. Ah, eu também não. Eu não sei, mas ela cozinha muito bem, ela adora, assim, é algo que... É muito interessante isso, desde muito pequena ela gosta de mexer com a cozinha... Ela tem a avó dela, paterna, elas sempre estão juntas ali e cozinha bem, assim. E ela até às vezes fala, ai, talvez eu queira também trabalhar com ter um restaurante, ter alguma coisa, assim, que ela curte muito. E percebo que as amigas dela, essa geração é uma geração que preza muito essa questão do cuidar do outro, de querer fazer algo, né? Ontem, por exemplo, antes de ontem eu estava voltando para casa... Já era muito tarde, aí ela me ligou, ela disse, me avisa quando você tiver 5 minutos para chegar. Falei, tá bom, avisei, cheguei lá, ela tinha preparado um lanche para mim. Ai, que fofa. Então, assim, são coisas que é dela, né? Uhum. Mas é algo que eu tenho percebido, esse movimento. Eu não sei se isso também vem das escolas. Porque as escolas têm incentivado também, muito, né? Isso, né? E até acaba usando a própria fazer a comida como uma forma de aprender a matemática, eu não sei, eu acho que... Bem bacana. Agora, Edu, e você? Você costuma cozinhar? Como que é a sua alimentação, assim? Você come muito fora? Como que você faz? Em casa, quem cozinha sou eu, mas somos eu, minha namorada e meu cachorro só, né? E eu e minha namorada trampamos o dia inteiro e tal, então às vezes chegar 9 horas, 10 horas em casa e fazer feijão e arroz é meio complicado. Então a gente pede muito no iFood, na real, nem come fora. E ainda é mais caro, na real, mas é pura preguiça. Eu gosto de cozinhar, mas eu não... O pessoal tem, hoje em dia, a galera da minha geração, né? Eu acho que não dos mais novos e não dos mais velhos. Tem uma cerimônia pra caramba, e gosta de cozinhar bem, e gosta de usar... Sentar a mesa, todo mundo. E ingredientes, e vai no Mercadão comprar ingredientes, vai no CEAGESP. Eu não tenho muito, não. Eu sou meio... Eu gosto de bife, e feijão e arroz, e bacon.
Ai, ah, ver? Eu sou normal. Eu também sou da sua tribo, vamos dizer assim, né? Mas agora a gente dá uma paradinha no estúdio e vamos acompanhar o Prosa, um quadro muito artístico. Hoje com o compositor, arquiteto e diretor de desenvolvimento da palavra cantada, o Cláudio Lute, de 65 anos, e a Júlia Machado, estudante, estagiária de publicidade e propaganda de 21 anos. Depois nós voltamos com o nosso papo, tá bom? Como vai longe tudo? Pesa-me como uma sufocação meus próximos 20 anos. E a experiência das coisas que aumenta a cada dia. Medo de ser jovem agora e ser ridículo. Medo da morte futura que a minha juventude desprezava. Medo de tudo. Medo de mim próprio. Do tédio das vírgulas e do tédio dos dias virá para mim uma velhice. Como quem vem para os outros que me dissecará na experiência. Da campina verde voaram as borboletas. Só a inquietação das folhas e o meu turbilhão de pensamentos. Como é que é ser jovem para você? Eu acho que é você poder arriscar sem medo. É um momento que você tem pra, tipo, testar, quebrar a cara. Acho que é não ter medo. É conseguir, tipo, abraçar o mundo e ir atrás de todos os seus sonhos, das oportunidades, e dar errado e voltar pro começo e tentar de novo. Acho que é uma época em que você tem toda a liberdade pra, tipo, encontrar coisas novas, experimentar coisas novas e arriscar. E pra você, como é ser jovem? Pois é, então. Ser jovem, acho que é uma coisa que você precisa saber dividir um pouco isso, né? Ser jovem na idade e ser jovem numa situação. Muitas vezes eu vejo amigos meus, por exemplo, jogando futebol. Aí você vê que o cara já está lá, 50 anos de idade, e o cara jogando futebol parece que ele se remete a uma juventude. Ele não se sente velho, entendeu? Ele um estado volta de espírito. A ser jovem, entendeu? Então, eu acho que é uma coisa um pouco dinâmica, essa coisa de ser jovem e ser velho, sabe? Porque muitas vezes também você se sente velho... Sendo jovem de idade. Sendo jovem, né? Acontece isso. Acontece. Sei lá, eu, por exemplo, a primeira vez que eu senti que passei de uma idade... Foi quando eu fiz 30 anos. Puta, foi estranho pra caramba. 30 anos foi um negócio assim, absurdo, sabe? Porque, sei lá, eu senti que nunca mais ia voltar aquela fase que eu vivi até os 30 anos. Acho que quanto mais velho você fica, mais essa coisa, esse jogo do jovem velho fica... Mas eu lembro quando eu fiz 20 anos... Eu achei que, quando eu era mais nova, eu sempre tinha a ideia de que aos 20 anos eu ia ter minha vida feita, né? Eu ia estar casada, com filho, emprego, ganhando dinheiro. E aí acho que foi a época que eu me senti mais jovem. Porque eu fiz 20 anos e eu não tinha nada. Claro. E aí eu falei, nossa, eu não sei nada que eu quero fazer da minha vida, eu não sei quem eu sou. E aí você percebe que, tipo, não é assim que funciona. Acho que a imagem que a gente tem quando a gente é mais novo é de que você olha pra alguém de 20 anos e você fala, nossa, pessoa velha. É. E aí você chega lá, você não tem nada. E aí você se toca de que tá, tipo, só começando. E o que você acha da minha geração? Eu acho que a sua geração sabe muito mais que a minha. Eu acho que muita gente tem essa ideia de que, sei lá, a minha geração que já cresceu, até as mais novas que a minha, que já cresceram com internet, com tecnologia, com tudo, vão ser as gerações mais inteligentes, que sabem mais coisas. Eu já ouvi muita gente falando isso e eu não concordo. Eu acho que, tipo, você se torna mais sábio quando você vai colecionando experiências na sua vida. Então, eu olho para uma pessoa tipo, mais velha que eu, vai ter mais vivência. Eu acho que a sua geração é uma geração vivida. Então, tudo aquilo que você falar para uma geração, para minha geração, tem que ser levado em consideração, porque são coisas que só vão agregar. São pessoas que já viveram, já passaram por aquilo. Então, eu acho que tipo, quando a gente vê qualquer outra geração que venha antes da nossa,
acho que essa é a concepção, é de que são pessoas que já viveram, que já passaram por aquilo. Então, tudo aquilo que eles têm para falar, acrescenta. Independente de você ter crescido com internet, Facebook, Netflix. Você cresceu vendo, você cresceu vivendo. Então, eu acho que são coisas que fazem com que as pessoas tenham muito mais a acrescentar e muito mais bagagem para trazer em qualquer tipo de assunto. E o que, que você acha da minha geração? Gustavo, essas duas gerações são... Eu acho que elas se encontram. Eu acho que esses ciclos, eles são muito... Eles se encontram de ciclos em ciclos. Né? Eu tenho netos. Né? Tenho netos. Então, eu... E por uma sorte, sei lá eu por quê, mas eu também tenho uma mãe. Né? Então, tenho uma mãe... Sou eu, tenho um filho e tenho um neto. Então são quatro gerações que ainda convivem. Né? Muitas vezes eu acho que eu aprendo muito com a geração, com as gerações mais novas. Né? Eu, como uma criança, por exemplo, eu vivo aprendendo. Né? Muitas vezes eu me flagro assim. Como se eu não soubesse nada ainda, ou eu ainda estou procurando, sempre procurando, sabe? E de que você mais sente saudades? Pergunta difícil. Putz, muita coisa, né? Não sei se é muita coisa. Eu acho que a coisa que eu mais sinto saudades são das revoluções que eu vivi. Esse foi um momento também que eu senti que nunca mais eu ia viver. Quando o John Lennon falou, o sonho acabou. Monique, assistindo o Prós, o que nós discutimos, você acredita numa categorização das gerações? Olha, eu entendo que acaba tendo realmente uma categorização das gerações, talvez de uma forma, não sei se tão correta ou não. Dentro do mercado de trabalho, a gente vê muito essa questão de ter as categorias das gerações, e aí existem... gestores que acabam falando, conflito das gerações, né? E eu não entendo que tem que ser um conflito, eu acho que tem que ser um aprendendo com o outro e tentando fazer com que as coisas fluam da melhor maneira, porque tanto uma pessoa que já vem trabalhando há mais de 20 anos ou quem está entrando no mercado de trabalho, um tem muito que aprender com o outro, porque as coisas evoluem demais. Então, você simplesmente categorizar e dizer, ele é da geração tal, então ele pensa assim mesmo e vamos seguir dessa maneira, eu acho que isso não agrega nem para a pessoa enquanto profissional e nem para a empresa e mesmo para a sociedade. Eduardo, você vê benefício nessa... do benefício da divisão de gerações, por exemplo, do mercado publicitário, segmentar os consumidores? Benefício, não sei, eu tenho uma utilidade. Serve para alguma coisa, serve para você vender uma coisa melhor, para você comunicar uma ideia melhor. A divisão de gerações eu acho que é justamente para isso, tá? Para você compartimentalizar, onde você no mercado tem a prateleira da maionese que não é a prateleira da coca. Então são dois produtos diferentes. Aí eu acho que é útil, né? Serve. Se é bom ou ruim, aí é outra questão. Tá. E você, que você também acha que tem essa... Serve talvez para a gente se localizar. Mas fala um pouquinho para a gente daquele método rapidamente do Waldorf, para a gente poder... Mas é um risco, né? Quando a gente compartimentaliza as coisas, a gente divide, a gente separa, e isso é sempre ruim, né? O método Waldorf trabalha com parte do princípio de que a criança não é só um monte de coisa que ela tem que aprender, não é só um mental que tem que ser preenchido, ela é um corpo que tem que aprender muitas coisas, tem uma inteligência... A gente fala da inteligência da alma e da inteligência do corpo, e a gente vai educar todas essas inteligências na pedagogia Waldorf. As três têm que ser tão olhadas e cuidadas uma quanto a outra.
Isso é o principal. E aí, quando a gente compartimentaliza as coisas, a gente corre o risco de só dar importância para isso, só dar importância para aquilo. E a própria criança não se acha, o próprio adolescente não se acha. E quando eu dou, quando eu ofereço o leque, ele pega aquilo que ele precisa. Exatamente. Ainda bem que isso está mudando, né? O nosso papo está muito bom. É incrível como esse assunto, professora, tanto debate, mas, no mesmo tempo, é cheio de incertezas. Então, no próximo episódio, iremos conversar sobre tecnologia e como suas mudanças são cada vez maiores e mais impactantes em nossas vidas. Eu quero agradecer aos convidados, o Eduardo, aqui, ó, para não errar, o Eduardo Roberto, editor da Noize. Falei certo? Noize mesmo? Tá, muito obrigada. Monique Leme, que é psicóloga e sócio-fundadora da Codex RH. E a Kissy Femmes, que é pedagoga atuante do método Waldorf. É isso mesmo? Ah, tá bom, viu? Bom, que, é, agora a gente vai escutar mais um pouquinho, né? Opa. Que pena que acabou. Foi tão rápido que acabou. Agora que eu escutar mais um pouquinho, dá pra vocês pra finalizar. Ah, legal. Bom, é, tá nós bom? Somos é, o The Spaceballs, né? Como a gente tinha falado. É, no Facebook é facebook.com/TheSpaceballs. Tem o www.thespaceballs.com.br. Tem o nosso som no Deezer. Não, toca pra gente, que a gente quer dançar. Vai, é, então... toca pra gente.